Aí está o nosso professor. Poca, vem com o nome minha. Ontem eu não estive presente, por quê? Fui visitar Dr. Gustavo Sanches. Dr. Manquitola. Temos fotos de Dr. Manquitola. Exatamente. Temos fotos, ó, ele de olá, muleta. O é o médico que você fica Timinho. Sem muleta e ele com. Ele aperta o botão no leão. É o melhor cirurgião do Einstein. Sim. De ortopedia. Melhor ortopedista do Einstein. É conhecido como o Dr. Manquitola. Só para essa é mais uma ironia da vida. Do destino. Do destino. Antes ele estava operando no patinete. Isso. Ele ficava em cima, agora ele já está liberado. Pra usar a muleta. Ele vai com a muleta com o bisturi. Ele vai com. Não, aí. Ficava em cima, né? Aí, Gustavo Tadeu Sanches, obrigado. Mas vamos lá. Economia. O que que aconteceu? Ele fez um lindo trabalho na clavícula do professor. Olha lá. Um ombro pra cima. Um lindo outro pra trabalho. Lá. Isso. Ele tá meio. Ele tá assim, ó. Tá legal. Sabe aquele caminhão? Ele tá penso. Quando você tá na estrada, tem um caminhão penso. Ele tá assim, ó. Fazendo passar uma fitinha do lado do Michael Jackson. Mas eu tinha operado no sábado. Quem é do Pipa sabe. Isso ninguém fala. Uma alça da mochila funciona. Esse era o remédio. É. Vamos lá. Vamos. Primeira notícia, e a mais importante da Seara Econômica, que ontem o presidente Luiz Inácio Lula da Silva indicou Gabriel Galípolo, que é diretor de política monetária, para a presidência do Banco Central. Então, o que acontece? O presidente indica, isso começa a valer a partir de janeiro de 2025, mas ele tem que participar da sabatina lá no Senado. Sim. Historicamente, nunca dá nada essa sabatina, é uma coisa pro forma, e deve acontecer até o dia 17 de setembro. Então, ele substitui o Campos Neto e aí começa o mandato dele. São 4 anos. Ele é bom? Olha, ele é bom. Tenho minhas preocupações. Ele foi presidente do Banco Fator, ele tem uma carreira política, eu diria, sem contar a presidência do Banco Fator, trabalhou muito em PPP junto ao Estado. Ele é muito ligado ao Haddad e ao Lula também. E aí tem o lado negativo, a notícia ruim e a notícia boa. A notícia ruim, no meu entendimento, é que em determinado momento, muito se critica da taxa de juros por parte do governo. O governo fica falando, tem que baixar os juros, tem que baixar os juros. Na porrada, né? É. Aí, um determinado momento, se eu não me engano, foi no início desse ano, ou no final do ano passado, ele falou assim, olha, quem tem que decidir os juros é a democracia. O que que ele estava querendo dizer com isso? Se as pessoas votaram no Lula e o Lula quer juros baixos, o Banco Central deveria baixar os juros. Discordo completamente com isso, porque a decisão de subir, manter ou descer os juros é técnica. Sim. Então é a mesma coisa da clavícula. Vamos fazer o que a democracia quer, se opera ou não. Três médicos. Não, então você tem que ir lá no médico que você que estudou para isso. Isso é o lado ruim. Porém, ultimamente, acho que já preparando, provavelmente já devia ter alguma conversa de bastidor, ele tem falado que se preocupa muito com a inflação e que não seria impossível ele votar, ele que vota no cupom, para o aumento de juros. Então, ele tem sinalizado um pouco para o mercado. Vai equilibrar taxa Selic e sobe. Eu não acho ele um cara bom técnico, mas a gente tem que torcer porque é o que tem. Tem que torcer para ele, que é o que tem. Agora, o dólar sobe um pouco por conta disso e também porque saiu o PIB americano. O PIB americano saiu e veio acima do esperado. E os Estados Unidos, lembra que a gente estava falando, vai começar a cortar os juros, vai cortar os juros. E aí já o gato subiu no telhado. Se os Estados Unidos não desse os juros, os dólares continuam lá. E continuam lá, não. Lá na aplicação. Exatamente. Isso deixa lá. Deixa lá, porque lá tá. Tá rendendo. Tá tranquilo. É. E por falar em governo, você sabe que o nosso governo adora bicar uma arrecadação extra. Mas tá gastando muito. Tá. Não, saco sem fundo. É porque arrecadou muito, mas o gasto foi maior. Não adianta. Não adianta arrecadar, hein? Mas olha. Taxou tudo. Não adianta. A gente mal buraco. Hã? Tá gastando com. Não, porque não tem controle de gastos nenhum. É, gasta não muito. Tem. É a carreta. É a carreta, furacão. Não adianta um cartão sem limite se você não. É.
Carreta é... Não, não, não adianta você ter limite, não adianta você ganhar muito se você tem um cartão. É que pelo menos as queimadas da Amazônia deram uma melhorada. Isso é muito bom. Pelo menos as queimadas da Amazônia foi resolvido. Pelo menos isso. Pelo menos a seleção brasileira está jogando bem. Isso também é. Isso também. Outro detalhe. O que que ele está fazendo? O que que ele está fazendo? Tem um papo no mundo, principalmente na Europa, de taxar as big techs. Isso. Certo. Até Microsoft, Google, Amazon, por aí. O que que eles falam? Que independentemente de onde fica a sede da empresa, como todo mundo usa, tem que taxar. Isso é um pilar, inclusive, da OCDE. A Europa tem essa mentalidade de taxação e começou. Há uma estimativa que, globalmente, a gente está falando de entre 17 e 32 bilhões. E adivinha o que o governo brasileiro fez? Ah, apoia. Claro. Porque tem, de um lado, taxação, que o governo gosta, porque vai continuar gastando, não, então precisa arrecadar cada vez mais. E do outro lado, tem um papo também sobre regulação. Que então, isso mas... não é muito claro. Mas ele falou que por enquanto não. Pro ano que vem, não. Mas eles estão começando a namorar. Quem falou isso? Falou que vai ter uma proposta enviada ao Congresso Nacional. Quem falou isso foi o Dário Durigan, que é o secretário executivo do Ministério da Fazenda, o número 2 do Haddad. Então vem aí taxação. Quem falou da importância disso é o ministro das Comunicações, o Juscelino Filho, que ele falou, essas empresas, né, podem ajudar esse dinheiro na expansão da infraestrutura de telecom e na promoção da inclusão digital no Brasil. Assim, essas empresas, porque o que acontece muitas vezes? Vai custar mais caro pra gente. É óbvio. É porque o problema é que o governo... Ele tira de algum lugar e põe outro. E põe no nosso. Põe no nosso. Então, enquanto nós estiver pagando, a gente está pagando, eles vão continuar cobrando. Mas não entrega serviço. Ou você acha... Porque ele fala, vou cobrar as big techs. Você fala, vai cobrar de quem? Do Zuckerberg? Você acha que ele vai fazer o quê? Do Elon Musk? Você acha que ele vai falar, vou ficar no prejuízo? Vai ficar no prejuízo que eu sou bonzinho. Só porque você quer, bonitão. Vai no teu. Vai. Aí você vai ter que pagar para entrar no E aí eu digo o contrário. Além de não ter inclusão, você pode ter uma exclusão. Porque pode ficar mais caro pros que tem menos dinheiro. Sim. Quem tem dinheiro vai pagar. E quem não tem dinheiro vai ficar sem acesso. Mas como é que funciona nos outros países? Na Europa também é mais rígido, né? Na Europa, então, especificamente, em relação na Europa é tudo muito novo, né? A rede social é um fenômeno novo. Então, existe tanto essa parte de regular, como... Porque... Mas eles fazem a sede na Irlanda, que cobra menos. Então, mas aí... Sempre um vai cobrar menos, o cara põe a sede. Então, mas isso aí... é global, então, não tem mais isso. Tem o mercado se adapta. Então, mas aí falam em taxação global. Fala assim, tá bom. Então, mas isso o Tachado foi lá e pediu pro Papa. É. O Papa é pop. Ele foi pedir pro Papa. Pô, Papa, dá uma força. Mas você viu que o Milei baixou a taxação, a importação da... que aqui aumentou, lá ele diminuiu. Das blusinhas. Da Shopee. Ah, tá bom. Da Shopee. Boa. Lá ele diminuiu a taxação. Não, o Milei tá fazendo, assim, O Milei, ele tá fazendo... Nós estamos fazendo tudo ao contrário. É um bom teste. É um bom teste. E a Argentina ver o que vai acontecer. Ainda está mal, né? Vamos ver o que vai acontecer na Argentina. Mas já está caro, hein? Já não está mais aquela festa. Já está caro. Ó, nem band-aid tem. Que isso, pô. Começa que isso, mano. Que isso. Vamos lá, segue. Então, tem o seguinte. O IBGE divulgou, não sei se vocês viram, a atualização do censo. Agora somos 212 milhões de brasileiros. É um aumento de 4,68% em relação ao último censo, que é datado de 2022. Lembrando que isso acaba definindo várias políticas econômicas que recebem estados, municípios que recebem pelo número de habitantes. São Muito Paulo, velho, né? São Paulo continua sendo o estado mais populoso, com 45,9 milhões de habitantes. Roraima é o menos populoso, 716 mil pessoas, e teve o maior crescimento, Roraima, de 12,58%. Alagoas foi o que menos cresceu,
com 2,95%. Agora, no longo prazo, olha o que eles falaram. O Brasil vai crescer a população até 220 milhões. Isso aí em 2041. Aí começa a 2040, cair. Né? É, 2042 já começa a cair. E você sabe, Emílio, que se a gente pegar o crescimento brasileiro, eu não estou falando Lula, Bolsonaro, estou falando do longo histórico. Desde a década de 50, a gente cresce mais ou menos 2,1%, o PIB. PIB é a riqueza que se produz no país. Só que desses 2,1, 1,9 é porque tem mais gente. Então, quer dizer, tem mais gente na força de trabalho. Não é porque melhorou. Produz mais. Né? O que melhorou produtividade com tecnologia, computador, internet, só 0,2. Quando você pega o Brasil com os outros países, você vê que os outros alavancaram. Alemanha, Itália, Coreia do Sul. E a gente fica patinando. Rússia foi melhor que a gente fica patinando. Então a gente é o país mais antigo. Este é um país que vai pra frente. Vocês não entendem nada. É que o Brasil este é retrô. É um país que vai pra frente. Somos vintage. É, e agora a população envelhece. O futuro da juventude brasileira vai ser muito cruel para você que é jovem no Brasil, porque você vai ter que sustentar velho. Não vai dar, vai ter reforma de novo de aposentadoria. Já não se paga. Não vai ter aposentadoria. Não caia nessa aqui Porque é um país pobre. É isso aí. É isso aí, Bichovski. Claro que não, você tá doido? Não, imagina, você tá louco? Você enlouqueceu agora, né, bonitão? Virou, né? Não, só depois. Tá bom? É, o que que é? Estados Unidos. O que que é? Fuzil. Sim, caiu o fuzil. Foi até bom. Não. Acho que ele... Caiu o link. Caiu o link. Demais, precisou ir no banheiro. Mas como que cai? Caiu o quê? Acabou a pilha? A mataram ele? Tava funcionando. Reseta, sei lá. Ah, é? Uma coisa assim? Não tem solução? É um Super Nintendo. Faz um FaceTime. Não tem isso? Cadê o técnico? Liga pra ele. Não tem solução? Engenharia. E a engenharia? Hã? Pode ligar, ele pode fazer E a engenharia da emissora? Você não é engenheiro? Você não é departamento de operações? Você não é engenheiro? Antigamente no rádio tinha o flash. Você ligava pro cara, o cara anunciava. Estou aqui na peruia. Então caiu. Então vamos. Acabou? Fazer um FaceTime. Acabou? É, notícias ruins hoje, hein? Só falei de IBGE. Tive que caprichar hoje, hein, notícias ruins. Agora você fez mais explicito. Não teve uma notícia boa. Notícia boa, mas não é do nosso país. Não teve uma notícia boa. Não foi que a notícia não foi competente da tua parte. É que você trouxe notícias. A notícia que saiu ontem, mas que a gente pode falar, é que aumentou empregos. Empregos formais. Pix vai mudar pra tudo. Pix tá avançando bem com aqueles agendamentos, que você vai poder pagar boletos de forma recorrente, vai ter aqueles contratos inteligentes também, que não é o Pix, mas é uma outra coisa do Banco Central, mas não é uma notícia factual. Novembro, você devia pesquisar mais, mas tudo bem, vamos lá. Então, mas essa notícia aí do censo preocupa muito o mundo inteiro, né? Porque cada vez mais você vai ter menos gente no mundo. Mão de obra escassa. Não é mão de obra, tudo, né? É, mas é força de trabalho, força de riquezas. Sim. Como é que vai ser? Como é que vai ser? Você acha que você vai ficar... Você acha que sozinho... Você vai ficar vendo TV e aí? E ninguém faz nada. Não é essa a questão. Mas esse é... Porque tem um pensamento muito errado, que eles falam, a superpopulação, é bom que não tem mais gente. Sim. E o trabalho. Exatamente. A gente tá aqui, tem um monte de gente. Galera envelhecendo, e aí? Os neném também. É, bichão. Não, mas não é neném, não tem mais filho. Por exemplo, as mulheres, tá nesse senso. Cada vez elas têm filhos mais velhas. Certo. Sim. Antigamente era com 20, depois passou para 23, 25, agora é 30 que elas vão ter filhos. Então o que acontece? Você não tem mais gente. Você não tem mais gente no mundo. Mas não tem mais trabalho, não tem mais... Acaba. Justamente o que eu constatei. Eu falei que tem mão de obra porque a taxa de natalidade abaixou. É o que tá acontecendo inclusive na China, Japão. Essa é a discussão. Pouca gente nascendo, temos empresas enormes que precisam gerar emprego e não tem quem trabalhe. Esse é o ponto. Inventando argumentos. Vamos bem. Não, vamos bem. Ele exatamente isso. É, ele trouxe...